Já começa o episódio avisando que sim, depois de Avaí e Juventude tem Libertadores da América, o jogo da volta. Pra quem não tá sabendo, a gente empatou em 1-1 no primeiro. Vocês são chatos pra caraca, mano, reclamaram demais. O último episódio eu esqueci de mudar o uniforme do Gera, ele só jogou de amarelo. Mas hoje tá ali com o uniforme lindo, pretão do Mengão. Aí vem bola do Avaí, levantamento, sobrou. Meu Deus, falhou tudo. Bola no Felipe Luiz, aí o Gerinha já vem buscar. Vamos na boa, vamos na manha. Cara, a gente não tem medo de atacante, não. Gabigol hoje tá no banco, hein? Tá o Pedro, aliás, tá o Gabigol e o Pedro. Olha a jogada aí do Flamengo, Gabilinha de fundo, Pedro! Gol do Flamengo, 1-0. Meu pai sagrado, meu pai é o Gera. Pra quem não sabe, esse aqui é o filho do Gera, é o Gerinha Júnior. Aí a gente tem que ver replay na hora, velho, na hora. Tem que parar a jogada pra ver essa defesa monumental do Gera Júnior espalmando eu pra escanteio. Mas aí bugou, cara. Ô Konami, me ajuda, velho, me ajuda. Eu tô igual um maluco tentando chutar essa bola. Ele simplesmente parou, travou, cara. Travaram o Gera Júnior. Olha a bola do Rodrigo Caio. Ele ficou lá, eu tentando puxar pra um lado, ele ficou fazendo finta. Aí depois que o cara toma a bola, que ele faz o movimento do chute. Ah, velho, na moral, empate do Avaí. O time tá lá no ataque, ó. Já deu tempo de acréscimo, bola cruzada, Pedroca, Pedroca. Chutou lá na lateral. Avaí vem novamente aí pro ataque, cruzamento, tirou de boa o nosso camisa 20. É o Rodinei, o Rodilindo. A falta é perigosa, o cruzamento, o goleiro manda pra escanteio. Tá acabando a partida. Deu bug aí no Gera e a gente tomou gol de sacanagem. Vamos aparecer aqui, velho. Vai que sobra. Felipe Luiz pro pai. Na trave, incrível. Agora é um Deus nos acuda. Volta pro gol. Ah, volta nada, mano. Bola tá sobrando de novo. Time precisa vencer essa. Pedroca rolou. Gera Júnior. Gera Júnior. Goleiro tá aí, o pezão, o foguete, o cara que sai pro ataque e não perde. Aliás, perdeu a primeira, né? Pegou na trave. Na segunda ele não perdoa. E segura essa canhota, velho. Vai chutar forte assim, mais que o Roberto Carlos, não. Mas chega perto. Pegou na veia, mano. 2-1 e ele sai tirando onda, cheio de marra. Caraca, mano. Que goleiro lindo é esse? É. Avaí vem com tudo, é o último ataque, já deu até o tempo de acréscimo. O Jean Kleber fez a finta, abriu pro João. Aí o Joãozinho tentou passar da Arrascaeta, não passou, mas girou, vem com ela, tocou, vai bater pro gol. O Gabigol também tá ali na defesa pra ajudar. Ih, mano, volta aqui, Léo. Léo Pereira pro Gera. Agora dá o balão, cara. Tá com moral ou não tá? Gera Júnior marca o segundo gol da vida. E tá ficando, mano, clichê já, né? Ele tá fazendo um gol atrás do outro, apesar de ser só dois. 17ª rodada, terceira vitória seguida. O Mengo subiu pra quinta posição. Olha o que temos. Olha o que temos, papai. Negociação. Tem na lista de oferta um ou mais times querendo Gera Júnior. Vamos ver daqui a pouco. Fica curioso aí. Bora pra mais um jogo. Estádio do Maracanã, mais lotado do que nunca, a torcida tá na vibe, né? Ih, mano, já estão gritando o nome do Gerinha, não estão escutando não, ó. Ó, escuta, escuta. Gerinha, Gerinha. Viu? Deu pra ouvir? Escanteio pro Juventude, aí o time do Sul, bola fechada, socão nela, afasta, mas volta ainda com o adversário. Aí o Moraes tentou fazer graça, errou o passe. Que dancinha é essa? Será que é a dancinha do gol? É a dancinha do gol do uruguaio. O Flamengo sai na frente. Arrascaeta, que sapatada lá na gaveta.
Já deu tempo de acréscimo, que aliás foi zero. O Flamengo tá tentando segundo, a gente sempre vai, né? Pra dar um gás a mais pra série, mas não deu nem pra chegar no meio campo. Gabigol mandou longe de cabeça. Juizão tá dando pênalti, hein? Juizão tá marcando o pênalti pro Flamengo. Os jogadores do Juventude faltam só dar um pedala Robinho no árbitro. Michael girou pra cá. Foi nada, hein? Foi nada, hein? Foi nada, cara. Vamos ver a imagem com o Gabigol ao vivo. 40 minutos, segundo tempo. O Flamengo vai gritar porque o Gabigol não perde pênalti. Gol do Flamengo, 2-0. O time embalou. Segura a gente, mano. Segura a gente. Aqui se dane, mano. Já deu tempo de acréscimo. Vamos aparecer de novo. Vai que a gente briga pela artilharia do campeonato. Fim de papo, lembrando sempre que a gente só vai no ataque quando tá tudo perdido ou quando normalmente a gente já não tem mais chance alguma de tomar um contra-ataque, como é o caso de agora. Vou te falar, na moral, climão, porque estamos no jogo decisivo da Libertadores. Empate lá no Chile. A gente joga por um 0-0, já que lá foi 1-1. E o Flamengo no Brasileiro subiu para a quarta colocação com a última vitória. Vamos lá, cara, é só administrar e quem sabe fazer mais gols aí pra garantir as quartas de final. E tem um tapa ali, Felipe Luiz rolou, a bomba de fora da área, passa por todo mundo, é escanteio. Saiu correndo, meteu o cruzamento, Arriagada, que nome é esse? Volta aí, Gustavo, Pereba, eu ia falar Pereba, velho, é o Gera Júnior. E bola tocada pro Gabigol, olha o domínio pra fazer, bola longe. Ele tá impossível, hein, esse cabelo que era pra ser branco ou loiro, não sei, tá uma cor que não dá pra definir o que é, mas o Arrascaeta tá impossível, imparável. Recebeu do Felipe Luiz e bota o Mengo na frente, por enquanto, quartas de final é nossa. Agora mais do que nunca, hein, Gabigol mete o segundo, tá abrindo uma porteira que aparenta ser gigante. A sacola pode ficar cheia, depois de uma bola perdida dessa, um chute no meio, o goleiro aceitando. Eu sei não, hein, será que até o Gera faz gol nessa partida? Segundo tempo, vem o terceiro gol, bola pro Gabigol, tirou a zaga, voltou, bateu, nossa mãe. Leonardo Gil fez o gol na primeira partida e ele cobra e o escanteio, o Vitinho veio pra tirar. Vem mais uma bola na área, Gera Júnior sai socando, a sobra é do time chileno. Aí o Inácio com o Leonardo Gil, levantou, passou do Solari, o Rodrigo Caio afasta. Santos domina, olha que liberdade, bateu, guardou. Mano do céu, não dava pra sair que ele ia tocar no companheiro do lado. O Colo-Colo diminui. E os caras já estão descendo com o zagueiro também, mano. O Flamengo tá dando espaço, eles estão gostando do jogo. Olha o Morales, bola na área. Se eles marcarem 2-2, a gente tá eliminado. Então, mano, não pode tomar gol. Segue a pressão aí do clube chileno. Eu achei que a sacola ia ser cheia, ela tá quase vazia. Falcão pegou a sobra, Leonardo Gil bateu em cima, Arrascaeta travou, vai Flamengo segurando o ataque, vai terminando, 40 minutos, o contra-ataque é pra matar, vai lá time, vamos olhar só um pouquinho de perto, ficar ligado no contra-ataque, vem bola, capricha, levanta Rodinei, Gabigol defendeu a sobra, Michael, quando ele tá feio, esquece, é gol do Flamengo, 3-1, Rodilindo chegou, cruzou, aí o Gabigol e voa, goleiro, não dá, 3-1, Santos vai marcar não, time, apara, véi, 3-2, ficou na cara do Gera Júnior, saca só, mano, como ele veio, que liberdade o cara teve. Mas tá bom, né? Ainda bem que o Michael fez o terceiro. Quase, quase a gente é eliminado no Maracanã.
Vamos lá que a janela daqui a pouco fecha. 77 de over, Rogera subiu. A gente tá nas quartas de final, já já vamos conhecer já o nosso adversário. Agora tem a última rodada do primeiro turno e bora ver essa negociação aqui na nossa lista de ofertas no próximo episódio. Fica ligado, mas vou adiantando pra vocês que é um time que direto papa título da UEFA. Aproveita e comenta aí embaixo, vamos ver se você vai acertar.